Conheça agora alguns dos maiores produtores nacionais de cimento. Província de Luanda, CIF, capacidade produtiva 3 milhões e 600 mil toneladas por ano. Quantidades em armazém 43.961 toneladas. Cimangola, capacidade produtiva 1 milhão e 800 mil toneladas por ano. Quantidades em armazém 10.322 toneladas. Província do Kwanza Sul, FCKS, capacidade produtiva 1 milhão e 400 mil toneladas por ano. Quantidades em armazém 20.030 toneladas.